Então, nessa época, para dominar a população, primeiro para conseguir vender os pedaços no céu e as indulgências, falaram que não existia reencarnação. Em segundo lugar, quer dizer, para que eles perceberam que aqueles dimensionais ali que estavam no planeta, que desenvolviam suas habilidades paranormais, eles conseguiam começar a acessar novamente o conhecimento dessas antigas escolas de mistério. Eles utilizavam, na verdade, o conhecimento dessas escolas de mistério, os dimensionais, para acessarem seus treinamentos, para desenvolverem suas frequências cerebrais e para conseguirem ter interações dimensionais e iniciarem seu processo de desenvolvimento. Então, eles percebiam que o que estava acontecendo no planeta por parte do governo do caos, né, e através das religiões, era uma certa manipulação do ser humano. Então, aquilo para as igrejas não era interessante, porque manter as pessoas se desenvolvendo vibratoriamente, isso desenvolvia também a consciência, e isso era libertador para elas. Elas não se prenderiam mais ao controle que eles estavam estabelecendo no mundo. Então, o que eles criaram? O crime de heresia. Né? E no crime de heresia, a punição era a fogueira. E por que a fogueira? Por que eles não matavam de outras maneiras, e sim na fogueira? Porque eles acreditavam, e como eles sabiam da reencarnação, mesmo escondendo aquilo das pessoas, eles acreditavam que se eles matassem a pessoa de uma outra maneira, ela voltaria. Eles não queriam aqueles dimensionais voltando para despertar a humanidade. Então o que eles fizeram? Queimaram na fogueira porque eles acreditavam que o fogo queimava até a alma da pessoa. Então aquela pessoa não teria condições de voltar. Né? Seria impossível ela voltar.